Mais uma noite de tiroteios no bairro de Mirante Piripiri. De novo, hein? Facções rivais brigando, disputando pontos de tráfico de drogas na região. Ô Lara, com você, destrincha então a informação. Você tem acompanhado essa situação, né? Lá em Mirante Piripiri, onde o povo não aguenta mais tanta violência. A gente tem mostrado essa situação aqui no Bom Dia Bahia, né, Cazé? Como você bem falou, na semana passada estivemos lá. Inclusive, no momento em que a gente entrava ao vivo, foi possível ouvir uma troca de tiros. A gente bem pontuou isso. Estava em frente à 18ª Companhia Independente da Polícia Militar. Nessa madrugada, foi registrada uma nova troca de tiros. Moradores da região de Mirantes de Piripiri chegaram a fazer registros e publicar nas redes sociais. É possível ouvir uma intensa troca de tiros. Essa troca de tiros teria sido provocada por facções rivais, pelo Bonde do Maluco e também pelo Comando Vermelho, que disputam o controle do tráfico de drogas na região. Entre o dia 10 e o dia 20 de abril, 4 pessoas morreram e 3 pessoas ficaram feridas nessa região de Mirantes de Piripiri. A gente chegou a noticiar que uma mulher foi feita refém em casa. Ela estava com os 2 filhos. Esses vídeos também foram publicados em redes sociais. Um policial do BOPE chegou a ser atingido na perna. Um outro homem morria enquanto ia trabalhar na região. O GRAER chegou a fazer uma vistoria, chegou a fazer uma varredura na região e retirou diversas armas, armamento pesado, de uma região de mata fechada. Ou seja, há pelo menos um mês aí, desde o mês de abril, os moradores vêm sofrendo com essas intensas trocas de tiro. O tiroteio a todo momento tem acontecido, o que acaba ocasionando a suspensão das aulas, suspensão do circulação de ônibus também no local. Então, infelizmente, a gente traz essa notícia que nessa madrugada foi registrado um novo tiroteio na Baixada de Mirantes de Piripiri. Uma situação de violência que a gente tem mostrado constantemente aqui e que tem deixado os moradores aflitos do bairro de Mirantes de Piripiri, Cazé. Obrigado, Lara. Eu quero mandar um abraço aí para moradores. Abraços e beijos para vocês aí de Mirantes de Piripiri. Minha solidariedade, porque Deve ser não. É terrível viver assim. Mais de um mês já nessa situação. Você na sua casa, como eu falo, acordado por esse barulho que ninguém quer ouvir. E com presença da polícia na região. Que o coronel Paulo Coutinho já falou várias vezes comigo, não só aqui, mas pessoalmente em outra situação, que vai ficar o tempo inteiro combatendo essa bandidagem, essas facções criminosas que estão atuando com muita eficiência criminosa, né? E Mirante Piripiri também. Ou seja, a polícia está na área, mas tiro durante a noite. É o que tem acontecido por lá. Fora mortes, é cabeça em lata, hein? Um inferno danado. Um inferno danado.